A voz já tá até falhando, galera. Também desde sábado de manhã, esse batido. É disso que a gente gosta. Vamos embora! Vocês perceberam aí, pessoal, mas já tem muito tempo que nós estamos andando aqui no meio de canavial. Bastante tempo, sei lá, uns 40 minutos a uma hora aqui só dentro de canavial. É muita cana que tem nessa região, hein?
parece uma criança, né? Gente, parece uma criança andando de moto, olha lá. Olha o tamanho. Que tem nas placas aí, Cabo Santo Agostinho, Praia de Calhetas, Paiva, Gaibu e Xarel. Tudo pela frente aí. E a reserva do Ipojuca a 4 quilômetros. Será esse, hein? Povoados em grande, hein? Nós já rodamos 74 quilômetros desde que saímos de Maragogi. Daqui a pouco nós vamos descobrir, vai aparecer o nome em algum lugar aí. Será que é Ipojuca? Mas falou reserva, né? Não é cidade. Escrito aqui Ipojuca, é, parece ser Ipojuca mesmo aqui. Segura.
passando aqui por Ipojuca, galera. Cidade até porte médio, né? Considerando aqui as cidades locais, né? Desse entorno aqui. Comando, mas não sei se foi porque tava muito ruim a internet. Instagram, uma feed normal, não foi história não. É, pode ter acontecido. Então, agarrou. Ah, agora a pista dupla aqui. Pigmeu.
jovem Rafael Showman Cantarelli.